Foi-se o tempo em que o whey protein era consumido apenas no pós-treino. Hoje, os estudos apontam que é importante consumir proteína ao longo do dia e não somente depois da atividade física, pois a proteína é importante em vários processos do nosso corpo, desde a manutenção e construção muscular até na melhora da nossa imunidade. Já que o assunto é whey protein, você já deve ter visto que existem três tipos de apresentação dessa proteína: o whey protein concentrado, isolado e o hidrolisado. Você sabe a diferença? O whey protein concentrado é também conhecido como WPC. Sua composição apresenta de 30 a 80% de proteína, sendo que o restante corresponde à gordura, lactose e a outros carboidratos. Pessoas intolerantes à lactose devem evitar esse tipo de whey para não ter desconfortos abdominais. Depois do WPC, surgiu o whey protein isolado, ou WPI. O produto utiliza tecnologias que possibilitaram a obtenção de 90 a 99% de proteína com quantidade mínima de gordura, lactose e outros carboidratos. O WPI oferece a proteína mais pura e de rápida absorção. Já o whey protein hidrolisado, ou WPH, passa por um processo de quebra que reduz o tamanho das proteínas, o que facilita a digestão e acelera a absorção. Para as pessoas que possuem dificuldade de digestão, é o tipo mais indicado. É importante entender que essa hidrólise pode ser feita a partir do WPC ou WPI. A forma mais comum de consumir proteína ainda é no shake, mas você sabia que ela pode ser consumida de outras formas? Podemos adicionar uma quantidade extra de proteínas em receitas como panquecas, bolos e até mesmo no suco. Assim fica mais fácil alcançar a quantidade diária de proteína de forma ainda mais prazerosa. E pensando em entregar os benefícios da proteína de uma forma diferente, que desenvolvemos o Raio Whey. Ele é puro whey protein, sem adoçantes ou aromas. Sua fórmula combina apenas dois ingredientes, o whey protein hidrolisado e o whey protein isolado. É uma opção excelente para uso culinário, pois as suas principais características é a neutralidade no sabor. Podemos acrescentar o Raio Whey em qualquer receita, doce ou salgada, já que não altera o sabor, mas torna ela muito proteica. Raio Whey é zero carboidrato, ou seja, uma ótima opção para quem faz dieta low carb ou cetogênica, e pode ser consumido por ovo-lacto-vegetarianos e lacto-vegetarianos. E como todos os produtos da nossa linha, pode ser consumido por intolerantes à lactose e ao glúten. Raio Whey é um toque proteico em tudo que você imaginar. Gostou de conhecer mais sobre esse produto? Então curte, comenta e compartilhe com seus amigos.